Ana e o Som das Estrelas é uma história encantadora sobre uma menina muito especial. Ana nasceu com uma deficiência física que a impede de andar, mas isso nunca a impediu de sonhar. Ela vive em uma pequena cidade onde todas as noites, as estrelas brilham tão intensamente que parecem estar sussurrando segredos para aqueles que têm paciência de ouvir. Com um sorriso que ilumina toda a vizinhança, Ana passa seus dias em uma cadeira de rodas, mas isso não a desanima. Ela é conhecida por cantar belas canções que encantam todos ao seu redor. O seu lugar favorito é um campo de flores atrás de sua casa, onde pode ouvir a natureza e sentir a brisa suave tocando seu rosto. É ali que ela se imagina dançando entre as estrelas. Uma noite, enquanto estava sob seu céu estrelado favorito, Ana percebeu que as estrelas estavam mais brilhantes do que o normal. Curiosa, fechou os olhos e começou a cantar mais alto, deixando que sua voz subisse até o céu. Foi então que algo mágico aconteceu. As estrelas começaram a piscar em resposta à sua música, em um ritmo que acompanhava a melodia de sua canção. Encantada, Ana percebeu que, de alguma forma, sua música alcançava as estrelas e fazia com que elas dançassem. Toda noite, Ana voltava ao campo de flores e cantava para as estrelas, sabendo que, embora não pudesse dançar com seus pés, suas canções faziam as estrelas dançarem por ela. Logo, a notícia sobre a interação mágica de Ana e as estrelas se espalhou por toda a cidade. As pessoas começaram a se reunir no campo de flores para assistir ao espetáculo noturno, maravilhados com o talento e a alegria que Ana compartilhava com as estrelas. Ela se tornou uma fonte de inspiração para todos, mostrando que a verdadeira dança da vida é aquela que fazemos com o coração. E assim, todas as noites, Ana cantava com um sorriso no rosto, sabendo que naquele momento, seu espírito dançava entre as estrelas, e o som das estrelas era a mais bela sinfonia da sua vida.